Ô, Garra, cara, eu vou falar contigo a verdade. O que que tu foi pensar na cabeça para aceitar uma oferta do PSG? Tá certo que é o maior salário da história do futebol mundial e para goleiro, né, muita coisa. Tu já tá pensando em uma aposentadoria aos 27 anos. Você tá de sacanagem, né, cara? Tinham tantos times, tinha oferta de início do Real Madrid, você não queria sair do Barça para queimar o filme e ir pro maior rival. Cara, o Ronaldo fez isso, o Figo também fez isso. Então, tu sabe pra que tu não foi? Por que tu quis ir no PSG com esse time horroroso, apanhar desse jeito, passar vergonha? Os caras estão comentando aqui embaixo, ó. Tá enchendo o meu Instagram falando: você é muito idiota, pra que você foi pedir pro Garra ir pro PSG? Agora tu responde a galera: o que tu quis, o que tu pensava da vida? Fala agora pros inscritos, fala agora, velho. Vai esconder? Vai se amedrontar? Vai ficar em silêncio? Prefere ficar quieto? É isso mesmo? É isso que você quer passar pra galera? Um cara silencioso? Ou o tempo dirá tudo? O tempo dirá tudo? PSG vai ganhar? Tá dizendo, vocês estão vendo. Ele tá falando que vai ganhar essa Champions pro PSG, ó. E não para de confirmar, não. Vamos ver hoje. Agora deixa de gracinha, cara, e vamos usar esse penteado hoje, né? Vamos mudar esse azulzão que não tá dando sorte. É isso aí, ele também concorda. Fazer uma limpa, velho. Eu fui fechar esse patrocínio aí com a New Balance, mas só tem 3 chuteiras, velho. Se parar pra pensar, 2. Cara, são só 2. Mano, tu tá maluco, a outra é da Lotto. Ah, não, tem aqui em cima também. Vamos com essa. Ah, não, Mizuno não dá, né, velho? Não é nossa. Só tem 3 chuteiras. Ah, caraca, velho, tem essa... Tem essa azul e tem essa verde. Então, vamos com essa agora, né? A vermelha, não. Vou com a amarela. Essa aí tá melhor. Amarelo barra verde, que a gente já usava outro dia atrás. Tô querendo voltar pra Adidas e pra dar aquela puxada de saco básica. Bora meter essa luva aqui, ó. Papo retão com vocês agora. A gente foi aí, mano, muito traumatizado no primeiro episódio com a camisa do PSG. Ainda sofremos uma lesão com Garra. Mais de tudo, a gente tá em segundo aí no grupo G. Faltam 2 rodadas, serão os 2 jogos agora. Então é tudo ou nada. Vencer, vencer ou... vencer. Então é isso, senhoras e senhores. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam do novo visual. Tá tenebroso esse episódio, hein? Novo visual do Garra debaixo de uma escuridão. Acabou a luz aqui no estádio. Vamos tentar acender os refletores de novo. Mas deixa o like, se inscreve, ativa o sininho. Me siga no Geração Gamer 2 e no 3, meus outros canais aqui no YouTube. O 2 é mobile, o 3 é de EA Sports Futebol Clube. Acendemos o interruptor, tem bola rolando pra cima do Dinamo de Zagreb. É vitória aí pra quem sabe a gente chegar na última rodada com uma boa margem pra buscar a classificação pras oitavas. Vamos lá, time! Já tem o Dinamo chegando, primeira batida, o Garra só deixa ela passar. Tem aí mais uma chegada e tá acabando o primeiro tempo. O PSG tá bem hoje na defesa, mas o ataque até agora tá zerado. Segundo tempo, hein, rapaziada? Já tem bola ali no desvio. Garra, quase evita o que seria escanteio. Mas não deu pra evitar, né? Tem o escanteio. E ó, Robinho saiu, entrou o Luan. Os times estrangeiros realmente aqui no PES, mano, lotaram de brazucas. A quantidade, qualquer time aí, velho, de qualquer equipe aí espalhada pelo mundo afora, de qualquer liga, de qualquer país, tá lotado de brazuca. Não vi muito brasileiro no time do PSG, né? Tá faltando. E tá faltando qualidade também. Que o Dinamo tá gostando. Vem chegando, preparou, mandou. Encaixa! Gabi Garra, ele agarra. Ele já manda pra frente. E tá focado. Esse jogo é pra não bugar nada. É pra gente pegar tudo e começar a ter moral aqui na França também. Mas ó, dá pra respirar não, pai. Já vem mais uma. Já vem mais uma, bola na área ali, tirou a zaga, sobrou, chutou em cima, aí tem rebote, pai. Aí não, pai, volta aqui, meu filho, volta aqui. Ai, cara, recua pro pai, a gente sabe sair jogando. O Dinamo tá se mandando pro ataque, tá tentando alguma possibilidade, porque a real é que eles estão sendo eliminados com esse empate. O PSG tá indo pra última rodada, mas como estamos jogando em casa, a gente precisa, tem a obrigação de vencer. Aqui o Garra já pede essa. Vamos mandar lá na frente, aproveitar o nosso passe
Mas teve desvio, cara. Ainda deu bom. Deu bom pro PS. Vai lá, PSG. Ganha, ganha, ganha. Não tem acréscimo. Vamos, vamos. Pra fazer 1-0. Defesa rasga. Hakimi briga. Disputa. Deixou, sai. Deixou sair, mano. Mete uma bike. Joga essa bola na área. Fim de papo 0-0. Hora de fazer as nossas contas. O Borussia atropelou o Bruges e pra gente isso é excelente, porque seguimos na segunda posição. E agora o confronto é contra o Borussia na última rodada. Aí eu vou te falar o seguinte, cara. Pra gente passar, precisamos vencer pra nos garantir. Mas caso a gente perca, o Dínamo, cara... É, o Dínamo ainda se venceu o Bruges e nos passa pelo confronto direto, né? Eles venceram uma do nosso time. Só acertando, cara. Dínamo Zagreb e, cara, tem que empatar de qualquer jeito com o Bruges caso a gente perca do Borussia. Se isso acontecer, a gente consegue a classificação. Pelo contrário, só vencendo o Borussia. Vamos encarar aqui o Lyon, então, na Ligue 1. Depois tem o Olympique de Marselha pra depois chegar nessa decisão da Liga dos Campeões. Olha o PSG já chegando pra meter 1-0 ali. Tentou a tabela, mas já voltaram a jogada, pai. Vai, vai, mano. Vai pra frente, time. É, falta muito overall nesse elenco. Mas vem o PSG aí pra frente. Bora buscar mais uma vitória na Ligue 1 e tentar permanecer com uma boa vantagem na liderança. Achava que o PSG não tinha muito brazuca, mas se liga nessa jogada. Vai de pé em pé. Aí a penteada, Juan Ribeiro. Deve ser brasileiro. Meteu bola lá dentro. 1-0 pra cima do Lyon. Lucas Xavier. O Lyon responde já com essa bola na área. Espalma, Gabigarra. Bola sobrou de novo a bicuda. Passa rente à trave esquerda do paredão do PSG. Lyon começou a querer jogar, né? Depois de tomar 1-0, só dá os caras. Tem mais troca de passes ali, ó. Estão cercando a nossa grande área. PSG já numa formação de contra-ataque. Armado ali no esquema pra partir pra frente. Mas, véi, vamos tirar rápido essa bola. Mais uma jogada, vem rápido, vem rasteiro. Lucas Xavier no segundo tempo. Lyon na pressão. Troca de passes pra lá e pra cá. PSG não deixa os caras chutarem, mas agora conseguiu o giro. Bateu no canto e ela vai pra tiro de meta. O Lyon não para, o Lyon tá acelerado. Lucas Xavier chegou, vem rápido. Tira a defesa. Mais uma sobrando pro Lyon. É pra marcar, time, é pra chegar rápido. Vai, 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 vai. Marca, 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 desvio. Eita bola! Aí o Cherki na cobrança vai bater de perna direita. Levantou a danada, tira a defesa. Mas o PSG sofre mais uma bola na área. E tá numa pressão absurda o Lyon. Garra pede. Ó, vamos esperar o TT vir que a gente já dá aquele tapa marotinho, né? Pro time conseguir sair dessa pressão na saída de bola. Terminando o jogo, PSG vai ganhando uma importantíssima vitória. Mas o time do Lyon não desiste, não param de atacar. O Malcom inverteu uma bola ali, maluco perdeu, pai. Só bica lá pra frente que vai acabar e a gente consegue mais uma vitória na Ligue 1. Fim de papo. E agora teremos duelo direto contra o Olympique de Marselha, mais um classicaço, valendo ali uma diferença boa na frente. E anúncio do The Best, o melhor jogador do mundo não foi o Donnarumma dessa vez. Agora vamos com calma, cara, muita concentração, respira em fundo, a gente pode estar no top 3. O Donnarumma, a gente não estava no PSG na última temporada, né, então não atrapalhamos ele. E o Garra, o segundo melhor jogador do mundo, ainda atuando pelo Barcelona, porque o anúncio de agora é sobre a última temporada. Principalmente, mano, pelo grande título da Copa do Mundo que a gente arrebentou. O Garra, o segundo melhor jogador do planeta, véi. Jogando com, competindo contra atacantes, meias de ligação, como foi o caso aí do alemão. Agora eu te digo uma parada. Olha só a votação. Maluco teve 846 votos. O Garra em segundo com 558. Ou seja, 558 dos caras que votam acreditam que o Garra sim é o melhor jogador do mundo. Quem sabe na próxima a gente aparece no top 1, molecada! E agora aí o treinador do PSG já mandando papo reto pros caras, ó. É duelo contra o Olympique de Marselha logo na sequência. Vamos ter uma decisão da Champions. Então quem falhar aqui, eu vou bater no meu pé de novo. Quem falhar, vai apanhar. Eu tô falando sério, eu não tô brincando. É o que ele disse, rapaziada.
Então só vamos, hein? Estádio Velódromo, o estádio do Olympique de Marseille, a bola rolando. Tentar apagar os caras aí, fazer mais uma grande atuação, porque agora eu me animei. Achei que a gente não estaria no top 3 do The Best, mas pela primeira vez na vida, o Garra aparece lá e muito bem posicionado. Tem bola sobrando pro Olympique. Olha aí, mano, ficou de frente, soltou a pedrada. Quero todo mundo comentando, o Garra... Ele agarra e sai jogando pro PSG. Guendouzi preparou. É o time do Olympique jogando em casa. Sabem que eles precisam de uma vitória, né? Pra diminuir a diferença de 9 para 6 pontos ali na liderança. O PSG veio aqui aparentemente pra buscar um empate, né? Já tá de bom tamanho. Dominou, tentou o giro, a batida ali foi fraquinha. O Garra, ele agarra de novo e sai jogando. Cara, teve uma falta aí, né, pai? O juiz deu vantagem, aliás. Vai que vai, vai que vai. Último lance, não tem acréscimo. Mano, você vai carregar a bola sozinho? Você quer uma bola só pra você? Eu te dou uma, velho. Na boa. Mas distribui essa do jogo. Tem ali o giro, a batida. Espalma, Gabi Garra. A fase, mano, deleta a nossa estreia no PSG do último episódio. Porque agora sim, né? Tá tudo se encaixando. O Garra, depois de ser anunciado ali no The Best, a moral dele foi lá no alto. Tá igual vento, pegando até pensamento. Tem mais bola. Vem mais uma na área, na segunda trave. Tira a defesa do PSG. Mas Nuno Tavares, ele tá querendo fazer festinha na nossa área. Tentou ali, tiramos de novo. Volta outra. Vem que vem, pai. Entra dentro dela que eu vou pegar. Ele prefere tocar e tocou errado. Dá opção aqui. Ah, ô mano. Volta pro pai. Ele quis devolver essa bola pro Olympique de Marselha. E nesse lance teve a falta ali, ó, em cima do Guendouzi, um pisão em cima. É bola que vem na área, vamos lá, Gabi Garra, fica ligado. Aí quem bate é o próprio Guendouzi, meteu ela ali na marca do pênalti. Sobra de novo pros caras, é o Nuno Tavares com o Paê. Tocou, Guendouzi tabelou, Alex Rames, espalma, Gabi Garra. Agora sim é o paredão que a gente conhece, é aquele monstro da Copa do Mundo, aquele melhor da Copa do Mundo que arrebentou com todo mundo. Tem ainda o Olympique de Marselha. Alex Hammer, de novo, errou, voltou. Roque Santa Cruz pro debut. Vai mandar, preferiu girar. Chegaram dois do PSG, ele vai ganhar. Ganhou dos dois. Ah, não, ganhou nada. Aí o Gueye ganhou pro Paê, do Paê pro Ricarte, dele pro Santa Cruz, girou, pediu a falta, botou lá dentro. É gol do PSG que não é, é gol do Olympique de Marselha. A gente fez tudo, né? Tudo que deu pra pegar a gente pegou, mas essa aí realmente não tinha o que dizer. O cara soltou uma pedrada na bochecha da rede. Aí o Garra descansou contra o time do Valenciennes e a gente venceu por 4-2. Seguimos ali, o Olympique de Marselha também venceu. Devido àquela vitória no Clássico, eles estão a 6 pontos atrás de nós. E olha só aí a jogada do PSG, a gente já começa indo pro ataque nesse duelo, nessa decisão contra o Borussia, só vale a vitória. Aí o goleirão dele já pega a primeira. Mais do que nunca a gente sabe da importância de chegar numa fase aguda aqui da Champions, principalmente, que defesa linda, que defesa linda. Eu diria principalmente, mano, depois de sermos anunciados aí como o segundo melhor jogador do planeta. Olha só a defesaça do Garra, mano, isso é goleiro. A gente tirou a bola da cabeça do atacante do Borussia, ó. Passou pelo nosso zagueiro, o goleiro, o atacante deles ia meter a bola na rede. O Garra espalma danada. Aí o Danilo, brasileiro, já chegou firme e forte ali, ó, jogada bem rente à linha lateral. Chegou nesse carrinho desleal, o cara tava com o pé suspenso. Se tivesse apoiado, velho, ia quebrar tipo aquela entrada do Marcelo sem querer no jogador do Argentino Júnior. O PSG mete essa na área, a sobra. Mano, não deu pra gente, é com o Borussia. Aí tem mais uma tabela, Paulinho tocou de graça pro Graça, que bateu pro gol e passa à direita do Garra. Terminou o primeiro tempo, todo mundo vai ali pro vestiário e eu vou te falar, os caras aí do Borussia já estão classificados, mas o goleiro deles tá querendo a vitória. Tá dando pênalti,
Eu acho que ele tá dando pênalti, hein? Jogadores do Borussia cercam o árbitro nesse exato momento. 9 minutos do segundo tempo. Goleiro Bento ali, ex-Atlético, é o goleirão deles. Olha só. Nossa, mano. Chegou numa dividida estranha, hein? Estranha e cabulosa, é pênalti pro PSG. Tem que fazer. Vitinha, aí o português na bola, botou na rede! Pode ser o gol que está nos classificando para as oitavas de final. Vitinha, bota lá dentro da rede. Olha o pênalti sofrido pelo Hakimi. Jogadores do Borussia estão reclamando que o Hakimi estava com o bração esticado, né? Aí eu quero que vocês deixem nos comentários. Realmente foi pênalti ou era falta antes do Hakimi com o braço aberto? Aí tem bola aberta pro Graça aí, não foi de Graça agora. O Borussia Dortmund tá chegando. Rolou pro Graça, agora é de Graça. Ele devolve na ponta, ele vai mandar pra área. Tá dominando, tá demorando, tá dando agonia. Tocou pro meio, nossa! Cara, deu uma penteadinha de calcanhar ali por pouco, hein? Tem o chute de longe, a cacetada, Gabi. Garra tranquilo, firme e forte. Defendeu. Vamos lá, PSG, pra segurar ela no ataque. Que 1-0 tá nos garantindo a vitória. Olha aí, mano. Ah, mas dá uma angústia quando você pede uma bola pra segurar um pouco o jogo. E o retardado dá um bicudão desse. Devolve a bola pro Borussia. Eu não vou nem falar, né, velho? Não vou nem falar o que passou pela minha cabeça. Mas vamos lá que a gente tem que pegar essa bola. Ela vem. Tirou ali na segunda trave. O Cristiço já perdeu. O PSG respira. E vamos ter o gol, hein? Vamos ter o contra-ataque do 2-0. Tem opção, pai. Rola, rola. Lá, lança. Isso, isso, garoto. Ah, foi muito forte. Tá acabando o jogo aí. Bola com Gabi Garra. Ele faz uma gracinha. Ele é malandrão. Gabi Garra, vai lá, cara. Segurando, fazendo uma serinha básica. Último lance. É agora ou nunca. Acaba, juiz. Acaba essa bagaça. Vai deixar mais um ataque. Vai deixar mais um ataque. Já deu tempo. Já deu tempo. Fim de papo. Gabi Garra comemora. O Borussão da massa foi classificado. Mas a gente também vai para as oitavas de final. Boa, cara. Gol de pênalti polêmico. Mas tô nem aí. A gente passou. Vamos ver como ficou ali, ó. O Bruges e o Dinamo empataram. Então, velho, mesmo se a gente não tivesse vencido, a gente passaria. Porque no confronto direto com o Bruges, a gente ficaria à frente. Tá de boa, tá de boa. Grupo H passou o Real e o Arsenal. No A, o Zenit e o Olympique de Marselha. No B, o Chelsea e o Estoril. Olha só o Estoril. Grupo C, Bayern de Munique e o Burnley. Eliminou a Inter de Milão, que vai para a Europa League. Grupo D, Liverpool e o Ross Country. Eita, mano, olha só. Estamos em 2030, hein? Barcelona e City, muito favoritos aí no grupo E. No F, o Basel e o Sporting. No G, a gente. E é isso aí. Gabi Garra descansa na 16ª rodada contra o Toulouse. Estamos jogando algumas partidas. Agora tem um anúncio do melhor jogador do futebol asiático. E quem vai levar essa é o Romarinho, ex-Corinthians. E o anúncio do melhor da América é o Valencia. Passaram-se várias rodadas, já estamos na 28ª da Ligue 1, aliás, e estamos a exatos 8 pontos do Olympique de Marselha. É, cara, tá bem disputado ainda. O Garra tá jogando essas partidas, mas é claro que a gente tá simulando, porque é Ligue 1, né, pai? Para! Vamos pras oitavas de final agora da Champions, e o duelo já tem adversário e ele é danadinho. É o Liverpool. Próximo episódio a gente confere os outros confrontos. E vamos pra esse jogaço. O objetivo é claro, ser o melhor do mundo, ganhar uma Champions pro PSG. Bora que bora, tamo junto. E até a próxima.